Está começando mais um vídeo, certo, Danilo? É isso aí! Qual o tema de hoje? É um vídeo de perguntas e respostas. Perguntas e respostas sobre? O NR, obviamente, né? Exatamente, então se você tem dúvidas sobre a viagem aqui para o NR, acompanhe esse vídeo porque nós vamos respondê-las. E agora o Danilo vai responder. O que eu souber. Pergunta aí da Júlia Rochax. É carioca. Tem... Ah, depois tem um X. Depois. É. Pergunta da Júlia Rochas. Tem formatura de terceiro ano, ensino médio, no NR? Deve ser, né? Bom, então, Júlia, o que acontece? Nós atendemos o público principalmente até o nono ano. Então, as nossas formaturas são voltadas para a galera de nono ano. É isso que acontece por aqui, nas nossas duas unidades, tanto Santo Antônio Pinhal quanto Sapucaí Mirim. Exatamente. Formatura, a gente tem nono ano e também olá, sexto ano. Olá, sexto ano, que é o pessoal do quinto ano, não confundo. Então é olá, oi, sexto ano, tô chegando. Então, pessoal do quinto ano que vem para as formaturas também no olá, sexto ano. É um outro tipo. Agora, o Pedro Raci 1. Ele quer saber como que faz para ir para sempre no NR. Responde pro Raci. Vem trabalhar com a gente, Raci. Ó, se você for maior de idade, se você tiver mais de 18 anos, principalmente se você for da região do Vale do Paraíba, do Sul de Minas, ou até mesmo de São Paulo e regiões próximas, assim você pode fazer parte da nossa monitoria. E aí, quem sabe, você pode viver mais dias especiais no NR. Danilo, a Gabriele.bonfim quer saber. Ponto Bonfim. Faz muito frio aí em setembro? Vamos falar no geral sobre a temperatura no NR, pode ser? Bom, muito bom. Como um todo, assim, cara, não sei se está dando para ver daí, ali, ou logo... Bom, depois a gente mostra para vocês, mas está um sol maravilhoso durante o dia... Céu azul, estralando, muito da hora. Só que acontece, sumiu o sol, obviamente a temperatura começa a cair. Estamos aqui na Serra da Mantiqueira, topo de montanha. Então é uma região bem úmida e por conta da ausência do sol na parte da tarde barra noite, começa a esfriar um pouquinho. Então as nossas noites tendem a ser um pouquinho mais frias. Mas durante o dia é uma delícia, solzão maravilhoso, dá pra pegar uma cor, é sensacional. A Lívia Melo 7001. Perguntou, a gente escolhe com quem vai ficar nos quartos? Muito boa pergunta, só pergunta, de pergunta, Liga. Você fez, escreveu, né? O que acontece? Divisão dos quartos. Para começar, que nós não misturamos colégios no mesmo quarto, então quando você vier, vai vir só a galera do seu colégio no seu quarto. Nós temos acomodações, diversas acomodações, quartos que comportam a partir de 4 pessoas até quartos que comportam 20 pessoas e tudo mais. E também não misturamos por sexo dentro do quarto. Então vai ter provavelmente um quarto das meninas e um quarto dos meninos. E ainda tem um esquema nas temporadas de férias de turma NR. Porque como você recebe, como aqui nas temporadas de férias nós recebemos gente do país inteiro, de fora do país. E pode vir sem a escola. E pode vir sem a escola, você está vindo com a galera do seu condomínio, do seu prédio. E você quer ficar com o pessoal que tem mais ou menos a sua idade e que você já conhece. Aí você pode formar uma turminha NR ali de 4 ou 5 pessoas. Você sempre vai ter alguém que você conhece no seu grupo. Que é novidade. Ah, novidade. Novidade. Tem Wi-Fi no NR. Sim, teremos Wi-Fi disponível para as formaturas, que fique bem claro também. Exato. As formaturas, né? Vamos combinar com a molecadinha mais nova, né? Tem mais o que aproveitar aí durante toda a viagem. As viagens deles costumam ser um pouco mais curtas, então para os menores ainda não é liberado o Wi-Fi, mas para os nossos adolescentes, teenagers, pessoal das formaturas, vocês terão Wi-Fi à disposição. Muito para poder mandar aquela mensagem para casa, falar que tá tudo bem, postar aquele videozinho, marcar o NR, marcar o crush e tudo mais. E a galera toda poder acompanhar a sua viagem, que é muito da hora. Ó, bora marcar o NR nas redes sociais, hein? Já pode ir postando tudo durante a viagem. E agora temos aqui uma pergunta que muita gente quer saber. Qual é o valor da viagem? O valor da viagem de acordo com o evento que a sua escola escolher fazer. Justamente, por quê? Temos vários eventos durante o ano, então depende da época do ano que vocês virão ao NR, também depende da distância que vocês vão percorrer, né, por causa do transporte e do número de pessoas que irão participar da viagem. Quantidade de dias que vocês vão ficar aqui. O valor dessa viagem está incluso pelo menos as 5 refeições diárias, acomodação, a monitoria especializada, seguro. O seguro viagem, as festas, todas as festas, você não gasta mais nada. Chegou aqui, é só curtir e aproveitar. Se você quiser, obviamente, trazer um dinheirinho para comprar uma coisinha no barzinho ou, quem sabe, levar uma lembrança para casa na nossa boutique, uma camiseta, um boné, uma blusa, tudo isso você traz um dinheirinho à parte. Mas, de resto, tudo incluso. Então, a Maria Marques perguntou qual o valor para passar as férias no NR?
É só você acessar o site nr.com.br/férias e lá você consegue acompanhar os valores anuais, né, de janeiro ou julho, de cada ano, para você poder vir pra cá. E lembrando que você também pode acompanhar as redes sociais do pessoal das Férias no NR, que é o arroba... Férias no NR. É isso aí. Tá, Danilo, Felipinho quer saber. Felipinho, diga. Tem NR em quais lugares do Brasil? Muito bom. Nós temos duas unidades do NR. O NR Santo Antônio do Pinhal e o NR Sapucaí Mirim. O Santo Antônio do Pinhal fica em São Paulo e o Sapucaí Mirim fica em Minas Gerais. Eu tava rindo aqui do lado. Eu tava assim, ah, é isso aí. Mas nós recebemos gente de todo o Brasil. Não importa de onde você seja, onde está o seu colégio. Se você quiser, ah, tô longe, não sei, nem se dá tempo, como é que eu faço para mim? Cara, a gente dá um jeito, faz acontecer, porque realmente vale muito a pena curtir uma viagem com a gente. Gente, lembrando que as escolas que vêm para o NR podem ser públicas ou particulares, não tem diferença. A gente recebe todo mundo. É isso aí. Acho que é isso aí, né? É, a gente já falou isso aí, então acho que a gente vai falar isso aí. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenha ajudado, né? Tirado algumas dúvidas que você tem. É, tem um tucano ali. Ah, esse NR é maravilhoso, é muito rico em natureza. Aonde tá? Ali, na árvore. Dois tucanos. Ah, eu vi, que lindo. Gente, é isso. Eu vou lá ver o tucano. Vamos lá. Valeu, tchau. Não esqueça de curtir, seguir e compartilhar com seus amigos esse vídeo pra ajudar eles também com as dúvidas. O Danilo congelou, falou.